Olá, olá, você, meu telespectador, me encontra aqui na Praça Marília de Seu e hoje a gente vai falar de bom gosto e gente que faz e acontece a Decopa na sua terceira geração. Eu estou com o Jorge aqui, que tem um sobrenome que só ele sabe falar sem gaguejar. Papazoglu. Origem? Grega. Grega. O Giorgos Papazoglu. Tá, e nós estamos falando de três gerações aqui da Decopa. Isso. Você está revitalizando essa marca e trazendo um plus a ela. Isso. Mas começou com um vovô que também era grego. Quem que é ele? Meu avô Constantin Papazoglu, foi o primeiro que veio da Grécia, né? Ele abriu a loja em 1954. Em Belzonte? Em Belzonte. Só uma curiosidade. Como é que ele aterrizou aqui, cara? Veio de navio até Pampulha? Foi até Pampulha não, ele foi até o Rio de Janeiro. E no Rio de Janeiro ele tinha uns amigos que moravam aqui já. Veio encontrar com os amigos e ficou. Aí ele trouxe a família, né? Meu pai veio e a partir de 1983 o pai tomou conta da empresa, meu avô faleceu, né? E agora eu tô sumindo. Né, estão vendo aqui, hoje tem um parceiro aqui também. E aí também é falar da Trussard, que agora ela entra dentro de um contexto maior, aí num leque maior, não é isso? Isso aí. Muitas pessoas me perguntam se a Trussard fechou, né? Não existe isso. A Trussard continua a mesma marca, uma marca forte, que atende a clientela a mais, né? Mas eu queria, já um ano e meio atrás, discutindo com o pai, de aproveitar tudo que a gente já conhece do mercado e conseguir interagir, porque eu tenho um relacionamento hoje muito bom com os arquitetos e decoradores, né? Então hoje a gente tem mais três marcas parceiros que a gente trabalha, que produz produtos bons também, que atende vários bolsos, vamos assim dizer, né? E continuamos parceirão firme e forte da Trussard. Eu sou o fornecedor oficial de Belo Horizonte. Cama e mesa, então, sempre foi... O DNA de vocês, né? Pai começou, na verdade, meu avô começou com roupa de lingerie feminina, aí passou depois para brinquedos, depois de brinquedos, tudo isso numa loja só. Brinquedos, depois ele acrescentou material escolar, depois ele entrou com a cama, mesa e banho. Então a cama, mesa e banho está no negócio desde 1972. Nós estamos fazendo um coquetel, apresentando a nova loja para os arquitetos, que são nossos parceiros, né? E já estamos de portas abertas. Vamos ter aqui, continuamos com a loja da Savassi, né, na Rua dos Confidentes, e com a loja do BH Outlet. Alvin aqui, Alvin, travês. Bem, o objetivo com você foi lá na fábrica Trussard, lá no Sul, tivemos lá numa boa visita, e a parceria... Mais uma vez, sendo respaldada aqui, nessa nova etapa aqui do nosso Jorge Família, né? Com certeza. Jorge é um parceiro muito importante para nós já de muito tempo. Seu Simeão, que nos deixou esse ano, pai do Jorge, acho que é um parceiro nosso de mais de 30 anos, né? Um homem maravilhoso. E o Jorge está assumindo essa questão aí de negócio, da família e tal. Um parceiro já nosso há muito tempo. Estou muito satisfeito de estar aqui. Obviamente, não poderia deixar de prestigiar aqui a reinauguração da loja de Lourdes. Situando o telespectador, a Carsten tem uma linha diferente da Trussard, né? Sim, a empresa Carsten trabalha com duas marcas, né? A marca Carsten, focada num público tradicional dela, e a marca Trussard, que foi uma empresa que nós compramos há praticamente 10 anos, focada em enxovais de luxo, pegando um público A, um público diferenciado, que a gente faz um trabalho com parceiros aí no Brasil inteiro. A Decopa é uma mudança importante para o Jorge Papazoglu, que é o meu cliente, porque ele tinha a Decopa e tinha a Trussard como uma loja monomarca. E a gente fez um estudo para ele de incorporar a Trussard na Decopa, junto com as outras marcas que ele trabalha. Então a gente tentou deixar a loja mais quente, com mais displayers e fazendo um visual merchandising que compusesse as marcas que ele vai colocar junto da Trussard. Então, a gente incorporou madeira, linho, materiais naturais e eu desejo vida longa à Decopa.